Um sapo deixou minha sobrinha cega de um olho. Calma, que eu vou explicar. Fomos na escola buscar minha sobrinha, mas chegando lá, vimos que tinha um grupinho fazendo bullying com ela. Quando perguntamos quem era o responsável por tudo isso, a Vandinha apareceu, dizendo que era vingança pelas meninas terem tacado tinta no irmão dela. Chegando em casa, minha sobrinha estava bem triste, porque ninguém queria brincar com ela, só porque ela era da roça, e até as crianças de casa estavam ignorando ela. Ligamos para a única amiga dela, e ao ver a amiga, minha sobrinha já ficou toda animada. Juntei as crianças de casa e fiz uma brincadeira. Quem achasse mais ovos no jardim, iriam ganhar R$50, e foi aí que aconteceu. Começamos a ouvir gritos do jardim, e quando chegamos lá, as crianças nos disseram que minha sobrinha tentou pegar um sapo no jardim, e eles guichou veneno no olho dela. A Esther tentou ajudar jogando água, mas o cloro da piscina só piorou a situação. Levamos ela pro hospital, e o médico nos disse que ela tem 50% de chance de ficar cega. Clique aqui para assistir esse vídeo completo.